Olá pessoal, tudo bem com vocês? Vou fazer uma receitinha aqui, espero que vocês gostem. Uma receitinha de chá, né? Bom pra garganta irritada, tosse seca e rouquidão, porque eu tô meio rouca, tô com a garganta bem irritada, né? Tô tossindo, aquela tosse seca por causa do tempo também, né? Esse tempo seco, né? Se você gostar desse tipo de conteúdo, já peço pra você se inscrever nesse cantinho, venha fazer parte aqui desse cantinho, se inscreva, deixa seu joinha, ative o sininho para que sempre quando eu publicar você já seja o primeiro a ver, né? Então eu espero que vocês gostem, tá? E é ótimo esse chá, né? Vai dar uma boa aliviada aí na sua garganta se você tiver com a garganta ruim, com rouquidão e irritada, tá bom, pessoal? Então vamos lá. Então aqui a gente vai estar usando gengibre, tá? Mas eu não vou usar tudo isso, vou usar só um pedacinho. Vamos estar precisando de um limão grande, com bastante suco, tá? Um ralador, se tiver, se não tiver, não precisa. 500 ml de água filtrada, tá bom? E mel. E também abacaxi aqui, ó. Então vamos lá. E uma panela também, né, pessoal? Uma panela. Então aqui eu vou estar usando um pedacinho só de gengibre, tá? Eu vou ralar esse gengibre, já tirei a casca, tá bom, pessoal? Um pedacinho só, já tirei a casca. Agora eu vou ralar e colocar 500 ml de água. Aí, pessoal, coloquei o gengibre, coloquei só mais um pouquinho de gengibre, que eu achei pouco. Agora eu vou estar colocando 500 ml de água filtrada, tá? E vou estar levando ao fogo médio até dar uma fervida. Vou deixar aqui até ferver. Aí quando ferver, eu volto com vocês. Aí, pessoal, já deu uma fervida. Agora vou desligar o fogo e deixar por 5 minutos, tá? Descansando. Colocar a tampa e deixar por 5 minutos, ó. Aí desliga o fogo. Aí, pessoal, agora você vai pegar o liquidificador, vai colocar 2 fatias de abacaxi e um limão inteiro, tá, pessoal? Não repare essa bagunça aqui não, que eu tô fazendo almoço também. Tô fazendo esse chá e fazendo almoço. Então, ó, vou colocar 2 fatias de abacaxi aqui e vamos espremer o limão, tá bom, pessoal? Vou colocar o limão aqui espremido, tá bom? Aí, pessoal, já espremi o limão, ó. Já espremi todinho o limão aqui. Agora eu vou estar colocando a água pro gengibre. Aí, pessoal, já descansou assim aqui 5 minutos. Agora eu vou tirar e colocar lá no liquidificador. Ó, aí você coloca, pessoal, ó, a água quente com o gengibre aqui, tá? E bate no liquidificador. Ó. Aí, pessoal, coloquei a água quente aqui com gengibre, coloquei o gengibre junto aqui, ó, tá vendo? Agora eu vou bater. Aí, pessoal, já bati, agora eu vou estar coando, tá? Aqui, ó. Vou estar coando aqui, ó. Aí, pessoal, agora eu peguei uma xícara aqui, né? Uma caneca, né? Com essa colherzinha aqui. Aqui tá o chá já coado. E agora eu vou estar colocando o mel, tá? Uma colherzinha dessa daqui. Uma colher dessa daqui de mel. Tá bom? Ó, coloquei o mel, agora eu vou estar colocando o chá, né? Agora eu vou dar mexendo. Vou esperar dar uma esfriada, tá? Porque tá muito quente, né? Ó, já derreteu o mel, ó. Vou esperar dar uma esfriada e aí eu vou estar experimentando, tá bom, pessoal? Então deixa o joinha aí e me acompanha aí. Daqui a pouco eu volto com vocês, tá bom? Aí, pessoal, deixei esfriando, né? Um pouco, tava muito quente. Agora eu vou tomar aqui, tá bom, pessoal? Ó.
Agora eu vou tomar. Esperei ficar morno, né? Pra me tomar. Só te chamar, daqui a pouco vai comer, tá bom? E é pra ficar no quarto. Muito bom. Então, pessoal, faz na sua casa. Muito bom pra garganta irritada, tosse seca. Vai tomar 3 vezes ao dia. E é muito bom, tá bom, pessoal? Vai dar uma aliviada nessa garganta irritada. Se tiver com tosse seca e inflamada, tá bom? Então se inscreva, deixe seu joinha, tá bom, pessoal? Ative o sininho. Então é isso, grande beijo. Fique com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!